Tá vendo esses rádios que estão aqui, ó? Este aqui, esse aqui, ó. Ó, até aproximar. A maioria desses rádios aqui, eles deram defeito. Não foi nem por causa do circuito do rádio em si, que deu algum probleminha e danificou. Foram provocados, foram defeitos provocados. O que é um defeito provocado? Por exemplo, a pessoa liga invertido, o positivo do negativo, ou a pessoa faz uma ligação da antena, ou seja, coloca um cabo de forma errada, um cabo que não é certo. Tem gente até que usa cabo de televisão e ainda bate, sabe? Bate nessa tecla que não tem nada a ver, que cabo é tudo igual, que pode usar esse coaxial branco de 75 ohms, ou seja, totalmente desproporcional ao que de fato tem que ser utilizado, né? Então, cabo errado, antena com a estacionária errada. Eu vejo várias pessoas que têm caminhão aí que também muitas das vezes não tem um certo entendimento, ele acha que a antena está muito grande, ele corta. Eu já atendi pessoas que cortaram as duas antenas, colocaram duas antenas no caminhão e cortaram as antenas, porque eles queriam que ficasse um pouco menor, tá? Isso é por falta de entendimento mesmo. E, não, mas está escutando bem e tal. Eu falei, não, mas não é só escutar, o rádio tem que mandar também. Ele não danifica muitas das vezes na recepção, ele danifica na transmissão, é na hora que você aperta o mic ali que realmente o circuito do transmissor passa a funcionar, é aí que danifica, tá? Danifica o circuito de transmissão, o circuito de saída. Então a maioria desses rádios aqui, o defeito é tudo provocado, viu gente? É tudo provocado. Então o cara fala assim, mas o rádio não é bom, comprei esse rádio, ele rapidamente estragou. Você tem que ver se ele está sabendo utilizar o rádio de forma correta. Tá? Para isso eu tenho dois e-books que eu escrevi, um que é para você entender antes de comprar o rádio. Então eu explico várias particularidades, inclusive essa questão toda de como regular o rádio de forma correta, cada botão, tudo direitinho. Explico também sobre propagação, sobre antena, sobre como montar a estação base. E tenho também um e-book, que é um livro digital que eu fiz especialmente aí para os irmãos caminhoneiros, para o pessoal que utiliza no caminhão, no carro, no ônibus, enfim, que utiliza de forma móvel, né? Então eu fiz um para você aprender a encontrar a estacionária, ou seja, explicando tudo certinho, onde você vai colocar a antena, como é que você vai fazer a medição, explicando toda essa questão que envolve a estacionária. Só acertando a estacionária evita que seu equipamento danifique. Que a maioria mesmo que entra aqui, a maioria esmagadora é por causa de estacionária que danifica o circuito final do rádio, tá? Em segundo lugar, o pessoal que inverte os rádios. Depois é outros defeitos que vai dando por questão de o pessoal deixa de usar o rádio, aí depois armazena de forma errada, aí pega umidade e assim vai. Agora, que dá defeito mesmo no rádio, assim, é muito pouco, gente, muito pouco mesmo. A maioria é provocado. Beleza? Vamos que vamos, meu seu amigo Kleber Moreno. Tamo junto, compartilha esse vídeo aí. Se inscreve aí nos nossos canais, segue a gente aí nas redes sociais, tamo junto e viva o Rádio PX, vamos que vamos.